A seguir, Hora do Rango, livre para todas as idades. Canal Universitário de Piracicaba. Olá, tá começando mais um Hora do Rango e olha onde a gente tá. Olha quanto truck. Olha quanto truck tem aqui, ó. Hora do Rango é agora, curte, tem hambúrguer, tem tudo. Vai que é sua, Tafarel. A gente está aqui no Food Truck Festival de Inverno, que está acontecendo em Piracicaba, no Engenho Central. Mais de 30 trucks, comida do Brasil inteiro, do mundo inteiro. Tem comida asiática, tem hambúrguer, tem massa, tem pizza, tem sobremesa, tem de tudo. É só chegar e conferir aqui. Vamos lá. A gente está aqui com o Thiago Barreto, um dos organizadores do evento. E a gente queria saber, Thiago, como é que foi a ideia de vocês começarem fazendo esse evento de food truck? A gente é uma produtora, né? Já trabalhamos há muitos anos já com o evento. A gente viu essa tendência crescendo, sendo referência na capital. E resolvemos trazer para o interior, da onde a gente é. A gente é de Americana. E, inclusive, a primeira edição nossa foi em Americana em dezembro. Foi um sucesso. Explodiu, deu tipo 10 mil pessoas por dia, a gente não esperava realmente esse público. E vimos aí um nicho de fazer um festival bacana, itinerante, que hoje a gente chama mais ou menos de Festa das Nações Ambulante, né? Que praticamente aqui cada truck tem um cardápio, uma comida diferente, um sabor diferente. E a gente leva isso pra galera por aí, que não tem tanto acesso a essa variedade, né? E Thiago, começou em Americana, mas já rodou o interior. Piracicaba é a sexta edição já do Food Truck Festival. Como que tá o interior? Como que tá os eventos pra continuação do ano? Tá ótimo, cara. A situação tá ótima. Toda cidade que a gente passa é um evento mais bonito que o outro. É cultural, tipo, é diferente de fazer corporativo, festa, enfim, eventos que a gente está mais acostumado. A gente vê muita família, crianças, pessoas passeando com cachorro, todas as faixas etárias, idosos, enfim. É um ambiente muito agradável e tem sido muito satisfatório. A gente fez essa sexta edição, temos ainda várias por vir até o final do ano, já oficiais. Está na casa aí de 15 a 20 cidades aí que a gente já bateu o martelo até setembro. Bacana. E a gente vai acompanhar, vai passar nos trucks aí, comer um pouquinho, né, Toninho? Dar uma degustada. Vamos aí. Valeu. Hora do Rango aqui no Festival Gastronômico em Piracicaba. Comida. Com que a gente poderia entrevistar? Grande Cenoura. Cenoura do São Dimas ao vivo aqui com a gente. Cenoura, o que você está achando do evento? Evento muito bom aqui. O piracicabano tem que vir na festa aqui. Muita comida boa, baratinho aí, tem de tudo a culinária aqui em Piracicaba, né? Astronomia muito fina. Aqui tá o hambúrguer aqui, ó. Olá. Do pessoal tem do hambúrguer. Especialmente do carro preto, do ônibus preto. Muito bom, acabei de provar um lanche lá. Maravilha aquele pessoal dali. Muito bom, acabei de provar um lanche lá. Outra pergunta. Vamos lá, a gente viu que você provou de lá, mas você provou alguma outra comida que você gostou? Eu provei também aquela comida nortista. Muito comida boa, excelente, jabara, né? Muito boa, carne seca, ao vivo, sem dó nenhum de gastar um real, porque vale a pena vir na festa. Todo o povo esse cabelo vem em massa. Venha mais de milhares de pessoas aqui para a festa do Engenho Central. Da TV aqui, Uninet, excelente emissora, né, de televisão. Grátis a ele, não estava ao vivo como estamos agora, né, velho? É o Cenoura aí, ó, figura folclórica de Piracicaba falando aqui com a gente. Valeu! Também. Hold out your hands, motivation, go in ahead, revelation.
depois. A gente tá aqui acompanhando o Food Truck Festival em Piracicaba, no Engenho Central. Tô aqui com o Rafael, que é do Massa na Caveira, primeiro truck de pizza em São Paulo. Como que surgiu a ideia? Como que foi? Pô, primeiramente, beleza, todo mundo? A ideia do food truck de pizza, ela surgiu muito mais de uma paixão de família. A pizza é uma receita familiar. Minha avó sempre fez isso daí por muito tempo. E aí eu falei, bora levar a receita dela para as ruas e a gente fazer a galera provar as combinações que veio tradicionalmente da nossa família. Mas a gente não pode negar que pizza é um alimento muito democrático. Todo mundo gosta de pizza. Você gosta, vocês aí devem gostar. E aí a gente se juntou, juntei com as minhas amigas de infância, a Thalita e a Juliana. Começamos a circular, primeiro em São Paulo, depois começou já a rolar interior. E cada vez mais a gente tem se espalhado aí pra vender. Já estamos com o nosso segundo carro já. A gente está aqui com o Zeca do Food Truck Cozinha com Z. A gente queria saber, Zeca, como é que foi a ideia de fazer o Food Truck ir pra rua cozinhar? Bom, a gente teve essa ideia no momento que eu fiz um trabalho corporativo e saí fazendo uma caravana com uma marca durante 2 anos pela Bahia, e era uma itinerância, não deixava de ser uma itinerância. E aí a gente começou a ver o mercado se mexer com o food truck, e aí eu também tive essa ideia de montar um food truck com uma característica que eu tenho, que é a culinária brasileira. Fui atrás disso, saí um pouco do padrão dos trucks que estavam montando na época e busquei a cozinha brasileira, que a gente tem uma quantidade de insumos absurda. Nós temos uma costa de mar maravilhosa, uma diversidade de peixe, de legumes, de frutas. Digo, nada melhor do que ter aquilo que você tem na mesa para vender ao público. Eu falei para você, não é? Aqui não é só hambúrguer, só coisinha importada, não. Tem comida brasileira mesmo, direto da Bahia. O grande carro-chefe da gente, que é o Baião de Dois, quando chega na hora de acalmar a alma, aí ele é um vencedor. Vamos ver como que tá isso aí, vamos ver. Vale a pena, cozinha com Z. E Rafael, qual a diferença da pizzaria na rua para a pizzaria física em um local assim? E conta um pouquinho também sobre o cardápio de vocês. Cara, assim, ó, partindo para a diferença, o conceito de proximidade com o cliente, ele é muito maior. Então eu, como proprietário do Massa na Caveira, eu tô aqui o tempo todo conversando com a galera, trocando experiências e contando histórias. Histórias e curiosidades da pizza, né? Que é o nosso caso aqui. São curiosidades de assim, o Brasil é o maior consumidor de pizza no mundo. Ele ganha até dos Estados Unidos. A cidade de São Paulo perde para a cidade de Nova York. Então, quer dizer, a gente vem com algumas curiosidades, essa proximidade é gostosa e a gente faz com que a pessoa também sinta isso dentro da experiência. Então, ela monta o cardápio dela, quer dizer, é super tranquilo nesse sentido. É diferente de uma pizzaria física, porque ali o cara senta com a família, espera ser atendido, tem um conforto que, claro, a experiência na rua não traz esse conforto. Mas, ao mesmo tempo, também limita essa coisa da proximidade com os donos, com quem está fazendo a pizza mesmo na hora. A pessoa fica vendo ali, isso é mó barato. E as nossas receitas, é engraçado porque assim, as duas que mais vendem, elas são bem opostas. Assim. É a calabresa, que é a nossa pizza
mais tradicional, vamos dizer assim, e a de abobrinha, que não é nada tradicional e a galera super pira. É engraçado isso. É, são receitas que a gente normalmente traz as recomendações da minha avó, mas aí com um temperinho e uma delicadeza das minhas sócias que colocam a mão na brasa e vão pra cima. Aqui em Piracicaba tá sendo legal porque a pizza de rúcula foi uma surpresa. Tá sendo uma das mais pedidas. Queria até mostrar pra vocês. Olí, traz aqui a pizza de rúcula pra mostrar pra eles. Quero que vocês provem, inclusive. Opa! Então a gente traz algumas coisas muito, muito frescas. É, a rúcula foi cortada agora, antes da gente começar a abrir a operação. O tomatinho confitado hoje de manhã, antes da gente vir pra cá. Então, quer dizer, são ingredientes muito frescos. Eu acho que essa é a proposta, não é a pizza pela pizza. Tem todo um cuidado por trás do produto que vocês estão oferecendo. Bastante. Até porque quando você tá cara a cara com o cliente, você precisa ter cuidado extremo, né? Extremo, extremo. E assim, faz parte da legislação, né? Da Anvisa, da Vigilância Sanitária, que a gente siga todas as regras normais de uma pizzaria, né? A gente tem a manipulação de alimento dentro de uma cozinha base, a gente... E na rua a gente tem que ter o cuidado com o ar livre, né? Então, tudo tem que ser muito bem apresentado. Eu queria convidar vocês a provar. Maravilha, vamos provar. Rasga ela, rasga ela. Puxa aí. Vamos lá. Vou te entrevistar e você vai me falar o que você achou. Vamos lá, vamos lá, vamos lá, vamos lá. Essa foi um super sucesso aqui em Pira e surpreendeu. Vou pegar pra mim. Boa? Beleza? Maravilhosa. Não, leva pra você. Essa é minha, roubei. Valeu, ele vai terminar o programa aí. Valeu, gente. Vamos chegar aqui então, Piracicaba, Food Truck Festival, aqui no Engenho Central. Espero todo mundo. Todos os trucks aqui estão de braços e panelas abertas pra vocês. Valeu? Mas tem coisa mais brasileira que coxinha. A gente tá aqui com o João, do Só Coxinhas. João, como surgiu a ideia de um truck de coxinha? Então, foi justamente o que você falou. Surgiu através de ser o salgado mais famoso do Brasil. E aí, da gente gostar bastante, e aí surgiu a ideia de abrir o Só Coxinha. E aqui em Pira, qual foi a coxinha que o povo mais gostou, que mais pediu? Ah, sempre é de frango, né, cara? De frango é a mais famosa, a mais pedida por todo mundo. Tradicional. Tradicional, exatamente. A gente tá com 5 sabores de coxinha salgada e... 2 doces. Eles têm coxinha de frango, né, que é a tradicional, tem coxinha de queijo, que é um mix de queijo de provolone, parmesão e gorgonzola. Tem coxinha de carne seca, de calabresa. E tem coxinha de cream cheese com alho poró. E aí a gente tem hoje, que são sensação, sucesso total, é a coxinha de doce de leite e de Nutella, que passa no açúcar e canela e fica uma delícia. Vamos conferir essa coxinha, né? Vamos conferir. Vamos, melhor. Ô Ludmilla, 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 ô Ludmilla. Tá aqui perdida, chama a Ludmilla aqui, do Bistrô Gastrô. Tá achando o que do evento? Acabei de chegar, gente, vocês já me pegaram na entrada, tá legal o cheiro, tá gostoso, né? A gente viu de longe ela entrando, parou ali pra... Vamos pegar ela, vamos pegar ela. Vocês já comeram? Já comemos em uns 3 trucks já. Só 3? Só 3. Ah, eu também vou começar agora. Quem sabe dá pra gente bater todos. Continuando, Food Truck Festival. Estamos aqui no Buzina com o Márcio. Márcio, Buzina, um dos primeiros trucks de São Paulo. O que você vê de mudança desde o início até agora, além da quantidade de trucks que aumentou muito, mas na qualidade, o que você vê? Cara, bom, primeiro boa tarde aí, obrigado aí por estar aqui com a gente. Mudou muita coisa, porque no tempo que a gente montou o Buzina e saiu nas ruas, não existia lei.
A gente foi para a rua sem lei, não existia uma empresa que fazia um food truck, a gente teve que correr atrás, conversar, convencer alguém que topasse fazer para a gente. Então tudo foi muito difícil no começo. Ninguém fazia embalagem, ninguém fazia o truck, ninguém tinha feito um baú para montar um food truck. Então assim, onde que a gente ia vender? A gente montou uma apresentação, a gente ia nos pontos, ninguém queria saber da gente. Aí, graças a Deus, duas pessoas toparam, falaram, ah, pode vir para cá, para aqui. Então muita coisa mudou. Basicamente, quem entra no mercado hoje está muito mais fácil. Tem empresas que fazem o truck, a embalagem, pontos, lojas que pedem para você. Então está muito mais fácil. E é bom também porque o mercado é vasto, ainda tem muito espaço, tanto na cidade de São Paulo, interior de São Paulo e fora de São Paulo, nos outros estados do Brasil afora. São Paulo aprovou há pouco tempo, né? A liberação para os trucks poderem estar na rua, antes era só podia estar em lugares, locais parados, não podia estar em qualquer lugar. Você acha que essa lei que se instalou em São Paulo precisa vir para o interior, para as outras capitais, para melhorar ainda mais o mercado da comida de rua? Claro, porque senão você fica quase sempre na tangente da obscuridade, na clandestinagem. O que acontece? A lei vai depender muito se os trucks, os donos de veículos, se unirem, pressionarem um vereador, algum político para pressionar o prefeito para aprovar, sancionar uma lei que seja favorável à classe. A lei de São Paulo ainda tem muito que ser trabalhada. Tem falhas, a prefeitura de São Paulo, a princípio, quer que você fique parado, mas as subprefeituras têm autoridade para fazer o que quiserem. Por exemplo, a Sub de Pinheiros foi muito boa com a gente, parceira, eles entenderam que a gente gosta de mobilidade, a gente tem roda. Então nós criamos uma grade em rodízio com outros food trucks. Então eles deixam a gente fazer ter essa mobilidade. Eu acho que os estados de São Paulo, do Brasil, todas as cidades do Brasil que tiverem esse interesse, acho que tem que pegar essa lei e melhorar só. E pressionar os governantes da sua cidade para que isso entre em vigor, porque daí você vai gerar emprego, vai gerar imposto, e é bom para a cidade, é bom para todo mundo, e é mais uma opção no mercado de gastronomia, né? Tanto da área da parte de quem trabalha, como da parte de quem consome. É saudável. Maravilha, quem sabe Piracicaba também não entra na lei. Bom, a gente sabe que vocês são da capital, queria saber como que vocês veem o interior como mercado, qual que é a diferença de trabalhar no interior e na capital? Cara, trabalhar no interior é uma delícia. Primeiro que a receptividade da galera já é diferente de São Paulo. São Paulo parece que tá todo mundo numa loucura de trânsito, compromisso, horário. E vir para cá, a gente se sente muito bem integrado com a galera, né? A gente tem essa recepção calorosa de todo mundo. Querendo ou não, a gente vira meio que uma atração, né? A gente traz para cá um conceito diferente de comida de rua. A comida de rua não é uma coisa nova, né? Se for parar para pensar, o dog, o lanche, o pastel, ele já há muitos e muitos anos ele já estava aí vendendo. O que a gente fez foi trazer uma marca por trás, uma identidade visual. O mercado que está se abrindo não só em São Paulo, como no Brasil. E quando você vai para o interior, como o de São Paulo, que é um interior rico, que é um interior com poder aquisitivo acima da média no Brasil, a gente passa a ter um mercado efervescente. Hoje os eventos do interior são os melhores que tem, tanto na cidade quanto fora da cidade de São Paulo, são os melhores eventos que tem hoje. São tipo no interior de São Paulo, onde a galera vem bastante, gosta e curte bastante comer nos carros. Do lado de dentro para fora do caminhão da gente, é mesmo profissionalismo, respeito e amor pelas pessoas que vêm até a gente. Uma coisa que a gente prega muito, comida no mínimo tem que ser boa, isso é básico. O que a gente prega muito é atendimento ao consumidor, ao cliente, respeito ao freguês e um preço justo. Seu lado, sim, saudades eu senti. Estamos passando bem hoje, hein? Hoje tá, viu? Estamos sendo bem, estão alimentando bem os meninos, rapaz. Viu? Agora... Fica tranquila, mãe. Não passando fome, não. Mãe, não precisa de marmita, não, viu? Ó,
Nhoque Nhoque. O truck aqui atrás, ó. Esse aqui, nhoque de... Nhoque de batata com ragu de linguiça. Raguzinho, hein? Quer provar? Fica à vontade. Eu já provei quando você foi pra lá. Já? Nossa, é um feliz, cara. Maravilhoso. Sensacional. Maravilhoso. Bom, bom. A gente vai comer aqui. A gente tá ficando até meio zonzo de tanto que... Já comi tanto. Dá hambúrguer. É... Baião de dois. Hambúrguer não, cara. Hambúrguer não. Não, eu comi tanto que nem lembro. Baião de dois, pizza, coxinha, nhoque. Eu ainda vou comer um hambúrguer. Eu preciso provar um hambúrguer. O que é isso aqui, cenoura? O que é isso aqui, cenoura? É astronomia. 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 Ô, louco! Que isso? Mais hambúrguer. Um. Eu falei que eu ia comer um hambúrguer hoje? Ô, rapaz. Aí, ó. Tamanho dele. Coloca lá aí. Embarcação. Lá embarcação. Lá embarcação. Aquele truque ali, ó. Traz. Agradeço ao Gustavo, gente boa pra caramba, lá embarcação. Vamos provar esse hambúrguer. Eu vou provar agora aqui. Já. Bolinha, dê as honras, faça as honras. Não, por favor. Por favor. Por favor. Ah, tá bom, então. Senão eu vou lubrificar o bigode. Enquanto isso, eu vou nessa torradinha aqui, ó. Tava grudado na cadeira, até desgrudou aqui, hein. Bom? Me babei tudo. Vamos ver, vamos ver. Cara, que delícia, velho. Caso de molho. Grande, grande. Agridoce. Bom. Muito bom, muito bom. Hambúrguer de salmão. Salmão não é qualquer hambúrguer, não. É hambúrguer de salmão. Muito bom, muito bom. Lá embarcação. Lá embarcação. Eu, bom. Come aí, come aí. Essa foi a nossa visita com muito o que, cenoura? É, astronomia. Foi sensacional, tá muito bacana o festival. Pena que hoje é o último dia, mas ainda dá pra curtir porque tá bem no começo. É isso aí, tá no começo, mas você que tá assistindo hoje é sexta-feira, já perdeu, acabou já. Infelizmente, né? Você já assistiu. Mas você a perdeu. Gente comeu bem, a gente comeu bem. Quem sabe no próximo você vem, quem sabe você não vai conhecer esses trancos em outra cidade, vai pra São Paulo, visita. Exato. E pra acabar, vamos pegar ali um, vamos pegar uma carona, um docinho ali, bike, ó. Ali, ó. Aquela baiquinha ali, ó, um vazar, da sobremesa. Já, nós já vai embora, nós já. Já tudo que nós comemos. Vamos aí. Vamos lá. Falou. Falou.